apesar de ser feriado, já começa com uma encrenca. Porque é o seguinte, Rodrigo Faro na Berlinda, o condomínio onde ele mora aqui em São Paulo. O pessoal tá uma fera com ele, tá dizendo que ele invadiu o território ali, além da medida do terreno dele, da mansão dele, tudo para construir uma piscina cinematográfica, que eu acho que até a gente já mostrou essa piscina no nosso programa, que é aquela que tem uma cachoeira, tem uma ilha no meio, olha ele sentado na ilha, sentadão lá, no meio da piscina. Agora que o pessoal resolveu questionar essa história. Então, diz aqui, deixa eu ver qual é o site, o Notícias da TV, não é? Que ele está aí, o conjunto habitacional acusa o artista de expandir a sua mansão, avaliada em 15 milhões, em terreno além do permitido, para construir uma piscina cinematográfica com queda d'água e ilha particular. E por causa disso, o morador ilustre foi multado. Mas o comandante da Hora do Faro, da Record, não reconhece a cobrança, pede revisão da multa de R$ 4.700 por uma mansão de 15 milhões. Essa piscina deve ter saído uns quantos? Uns 3, 4 milhões. Pelo amor de Deus, uma multinha dessa, né? Ele tá fazendo... Mas aí, firula, se você faz aí, essa multa, você reconhece a dívida e reconhece que você tá... Você avançou o terreno, ele não vai querer... Olha, Sônia Abrão, com a piscina... Você pode levar... Uma piscina. Olha que coisa linda. Você leva a gente para nadar na sua casa, Sônia Abrão, com a piscina natural dessa? Ah, mas não tem ilha. Mas tem cachoeira? Tem, cachoeira tem. O que mais? Tem cipó. Não brinca de gelo e tazão, então, né? Nada, Sônia Abrão. Tudo mentira, hein, gente? Pelo amor de Deus. Mas olha, sabe que existe um processo em relação a essa piscina? É verdade. É um processo que corre na 5ª Vara Cível do TJ São Paulo, Tribunal de Justiça de São Paulo, e foi movido por Faro, representado pela advogada Simone Siríaco Feitosa. O Rodrigo afirma que terminou de construir a sua mansão em 2019, o que foi divulgado por diversos programas de TV, inclusive na Record. O principal chamariz do local é uma piscina que tem uma ilha artificial com cerca de 300 metros quadrados. É uma ilha maior que muito apartamento. E ela é aquecida 24 horas por dia. No entanto, o condomínio onde o Rodrigo mora afirma que ele invadiu cerca de 948 metros quadrados. Tudo isso que, não eram dele. Essa é a acusação que pesa contra ele. Para provar a irregularidade, o síndico do local anexou documentos de vistoria como material de construção, impedindo vias e incomodando vizinhos. E aí... A advogada do Faro foi para cima, o síndico do condomínio continua contestando e a briga continua. Ele não paga a multa de R$ 4.500 e ele quer mais é mostrar que ele não fez nada irregularmente. O condomínio afirma que o Rodrigo Faro chegou a invadir a área comum do espaço de luxo para construir a sua propriedade. No relatório consta que o artista invadiu 200 metros de uma calçada que era usada como passagem por moradores. E novamente o documento não aparece com autenticação e é contestado pela defesa. Então, olha, não é só a ilha, também é uma calçada. Ele não invadiu só com a piscina, ele invadiu com a construção da mansão também. É um rolo danado, a gente não sabe como isso vai acabar. O Rodrigo só sabe que essa multa ele não paga.